Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Nova Faustino e sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal. Gente, para você que chegou novo aqui, tem uma aba aqui que se chama Shot. Eu tô fazendo bastante Shot e tá fazendo muito sucesso aí, viu? Então não deixe de dar uma voltinha aqui também, tem vários conteúdos bem bacana. Já estou aqui no shopping, como vocês estão vendo, e já vou para a Renê, que hoje vai ser looks assim maravilhoso e eu quero compartilhar tudo com vocês. Não sai daí sem deixar uma curtida e um comentário, que a tua presença aqui é muito importante aqui no nosso canal, tá? Então roda a vinheta, bora pro provador da Renê comigo, bora lá compartilhar aqui com vocês as novidades. Bom, meus amores, começando o nosso provador aqui na Renê, eu peguei essa blusa lindíssima. Ela é da Cortelli, peguei no tamanho P e ela custa R$139,90, gente. Ela vestiu assim, como caiu como uma luva. Eu gostei bastante da estampa, o caimento. Ela é toda forradinha e não dá pra aparecer se você usar um sutiã cor de pele, tá? Ela é bem linda mesmo e com certeza eu compraria ela. Pra combinar, eu trouxe essa calça, gente. Antes de começar a falar da calça, eu fiz um shot, já tá aqui. Dá uma olhadinha, porque aí a blusa é um pouquinho grande, mas não dá pra aparecer que eu uso um shortinho. Um truque aí, vai lá, assiste o short que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Essa calça é da Cortelli, peguei no tamanho P e ela custa R$179,90. O cinto também é da Renê, eu vou deixar o link das peças aqui, o link do cinto também. Essa calça vestiu assim simplesmente perfeito, ela tem umas riscas de giz, atrás ela tem elástico e tem dois bolsos também na parte do bumbum. Na frente ela tem esse bolso maior, mas eu amei, gente, esse conjunto, eu fiquei super apaixonada, eu queria trazer, mas ainda não posso comprar não, mas olha só que conjuntinho lindo, gente, eu amei e compraria essas duas peças. Peguei esse vestido nessa cor amarela, super bonito. Esse vestido é da Cortelli, peguei no tamanho P e ele custa R$239,90. Ele é em tricoline. Ele parece, gente, muito parecido mesmo com aqueles trend coat. Ele é um modelo, assim, bem bacana. Só abre até aqui, tá? Pra baixo não abre, mas ele é bem bonito, assim. Mas é um vestido meio pesado pra usar, assim, no verão, né? Eu usaria ele pra uma viagem, colocar um blazer por cima e tudo. Mas é um vestido bem bonito. Vestiu super perfeito, como vocês estão vendo. Ajusta no corpo. Ele tem dois bolsos nas laterais, essa lapela bem bonito, eu amei, mas eu não compraria para usar aqui no aqui onde eu moro não, porque realmente é muito quente. Trouxe mais duas peças para mostrar para vocês. Essa camisa super bonita da Cortelli. Peguei no tamanho P e ela custa R$159,90. Essa se ajustou mais no meu corpo, como vocês estão vendo, né? Ficou bem elegante, não ficou aquele tamanho grande, ficou um tamanho ok. O tamanho dela fica aqui no quadril. Eu dobrei, ficou tudo bem direitinho. A manga só dobrar um pouquinho, mas ficou ok também. Eu amei e eu compraria ela. Pra combinar, eu trouxe o short, ele é da Cortelli, peguei no tamanho P, ele custa R$119,90. Esse shortinho lindíssimo, tem outras cores também, tem o verde, né, tem o preto, então tem várias cores desse shortinho, bem lindo mesmo, e esse conjunto ficou muito lindo, né? Ele tem elástico na parte de trás, dois bolsinhos, mas é dois bolsinhos embutido. Eu compraria, gente, essas duas peças lindíssimas, esse conjunto. Trouxe esse vestido pra mostrar pra vocês, esse vestido lindíssimo, ele é em tule, ele é da Collect, peguei no tamanho M e ele custa R$219,90. Gente, pensa no vestido que vestiu perfeito, ele tem um elástico aqui na cintura e tem duas aberturas, mas não incomoda, é bem, como vocês estão vendo aí, tá vendo? É bem pouquinho mesmo, fica lindo, gente, que vestido maravilhoso. Tem dois botões aqui atrás, mas vocês sabem que eu não consigo abotoar, que é aquele elástico, né? Mas olha só que lindeza esse vestido, confesso pra vocês que eu compraria ele sim. Música.
trouxe mais um conjunto aqui que eu montei para mostrar para vocês. Essa blusa lindíssima, ela é em tricoline, ela é da Cortelli, peguei no tamanho P, ela custa R$259,90. Ela tem esse detalhe bem lindo aqui na frente, bem fashionista mesmo, e tem os botões todo embutido. Ela é uma blusa bem grandona, peguei no tamanho P, gente, mas ela veste um G tranquilamente, que ela é enorme, e o comprimento dela, gente, bate quase no meu joelho. Eu dobrei ela para poder organizar aí tudo, para dar uma ideia a vocês de como você pode usar com a calça social. Mas como vocês estão vendo, ela até aparece um pouquinho aqui, de tanto que ela é grande, mas é bem bonita mesmo. Agora, para combinar, eu trouxe essa calça, ela é da Cortelli, peguei no tamanho 36 e ela custa R$179,90. Gente, ela é uma calça linda. Eu só não comprei porque eu tenho uma bem parecida que eu comprei na Shein, mas olha só que coisa mais linda essa calça. O caimento todo, essa calça tá muito linda. Os tons terrosos também estão vindo com tudo agora nessa estação. Então, invista em peças assim, porque é muito linda. É só fazer a barra aqui da calça, fica tudo perfeito. Eu compraria sim, confesso pra vocês que eu compraria tanto a blusa como a calça. Ah, gente, eu tô apaixonada por esse provador, cada peça lindíssima. Trouxe outra camisa, essa camisa, ela é da Cortelli, ela peguei no tamanho M e ela custa R$159,90. Gente, ela também, ela é toda listradinha. Eu dobrei a manga aqui, que ela ficou um pouquinho grande. Eu podia ter pego a P, mas eu não achei a P, mas a P eu acho que ficaria mais ajustadinha. Mas essa aqui também, a M, dá pra você ajustar ela assim, o punho, dobra e tudo direitinho, que fica bacana. Lindíssima, gente, eu compraria essa blusa. Pra combinar, eu trouxe esse short jeans perfeito. Ele é da A Collection, peguei no tamanho 38 e ele custa R$159,90. Ele tem essas aplicações aqui no bolso de pedraria. Ele é um short muito lindo, gente. Eu amei esse conjunto e eu compraria essas duas peças. Agora, gente, eu tô atrás, assim, da Renner para conseguir um cupom de desconto, né? Renner, se você estiver vendo meu vídeo, me dê o cupom de desconto aí para as meninas. Tô tentando aqui, gente. Já faz muito tempo aí que eu tô tentando, mas se Deus quiser, eu irei conseguir, né? Então, deixa teu like aí. E esse foi o look que eu fui pro provador. Agora, não sai daí e bora conferir o look, que tem muitas novidades.
Bom, meus amores, terminei de chegar do provador. Gente, como vocês viram, a Renê sempre arrasa, né? Nos lookinhos tão lindas, cada peça maravilhosa. É difícil a gente sair de lá e não gostar de alguma peça, né? Quero saber de você qual o look que você mais gostou. Deixa seu joinha, se inscreve no canal, ativa aí as notificações para não perder nenhum vídeo. E sempre que eu postar vídeo, sempre tem aqui no short também. Então vai dar uma passadinha lá. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!